medalhista, área 43, a mais top do Brasil. Hoje nós estamos num bate-papo super bacana. Nada mais, nada menos que Cleiton Maia, o cara do milho atômico, aquele Fusca amarelo rápido demais que está na lista área 43. Cleiton, você tem uma história de perseverança, de resiliência, de não desistir nunca para entrar na lista, né? Rapaz, desde o primeiro evento a gente participou, estava lá presente. Não andei, que o Fusca ainda era carburado, aconteceu algumas coisas que não deu para andar filé. E nisso foi vindo, primeiro, segundo, terceiro, aí nisso nós sempre ali participando tudo, mas nunca empenhado exatamente, né? E nos últimos, acho que no décimo, eu entrei para a lista. Evento antes de Campo Grande, eu no dia do evento, eu da primeira puxada eu quebrei câmbio de novo, aí sempre problema de câmbio, né? Sempre câmbio, aí não consegui ir para Campo Grande, que era uma vontade grande que eu tinha de ir para lá, e foi indo no Armagedon, fui convidado, que fiz de tudo para poder estar presente, rapaz. Cheguei com o carro andando tudo filé, no que foi para a pista, câmbio de novo. E agora no primeiro da lista do ano eu entrei de volta. Você tem na sua frente, de cara, os arqui-inimigos dos Fuscas, né? Você tem três Opalas para encarar, dentre o João Paixão também que tá na sua frente. Você tem Josemar Udema para pegar com Opala V8. Eu brinco, eu falo que é o Opala salvado. Você tem João Paixão de AP, de Gol. Você tem André Bearzi, de Opala Aspirado, e Gil Trovo, de Opala Turbo. E aí, qual que é a sua expectativa? E defender ainda o Leandro. E defender o Manco ainda, que o carro já e tá é lá só pedreira. Em Cascavel, dando preparando aquele talento. Rapaz, nós vamos vir aí, né? Nós estamos confiantes, né? Confiança é a última que morre. Mas nós estamos confiantes, vamos subindo, que agora o Fuca embalou. Dizem as más línguas que você foi o carro mais rápido da última edição da lista. Vai saber, é que o Fuca, o bicho é bonzinho. Esse bom. E ele tem história, né? E conta um pouquinho sobre o que você fez para resolver os problemas de transmissão. Você mudou alguma coisa? O que é que você acabou fazendo no carro? Assim, desde quando eu adquiri ele, que eu era dono do Cheveconha. Aí no primeiro evento, o Júlio já foi com o Cheveconha e eu parti pro Fuca. Aí ele era aspirado, aí eu, no primeiro, segundo evento, eu já mudei, comecei a... Fui, injetei, aí troquei turbina e foi indo, né? Várias mudanças. E nisso o carro só foi melhorando, no caso. Aí veio a questão do câmbio. Agora voltou completo, não tem como. O PF mandou tudo, ponta, tudo, não tudo. Não tem como, não agora tem tá como. De ponta a ponta não mesmo. Tem. Agora nós vamos partir só pra cima, agora sem quebra. Não tem jeito, agora... Ah, não tem. E o pessoal da Pé de Macaco tá sempre ali, né? O pessoal mil graus mesmo, todo mundo unido, no altos e baixos, e chave pra cima. Rapaz, não tem erro. Não tem erro. Não tem. Não tem aperto, só tem acerto. Só tem acerto. É isso aí. Pessoal, Feitinho, também que faz a parte de acerto também lá da Dragster, o Tatu, o Adriano, também, baração pra eles. Demais. Vixe Maria. Bacana, com eles também legal. Só foi evoluindo. Uma parceria bacana. Você vê que aqui em Londrina até isso a lista faz, né? Une as oficinas, né? Tem oficinas aí que preparador não conversava com preparador e hoje conversam, trocam ideia, se respeitam por conta da lista. Rapaz, né? Uma coisa que eu vi bonita, eu sou, né, não tenho história nenhuma na parte da arrancada, mas que eu vi bonito Campo Grande, rapaz, o povo se uniu ali, não tem esse negócio de individualismo, todo mundo, vamos supor, vamos se empenhar num carro, vamos mexer, eu vi muito isso daí acontecer lá. Muito bom, né? Todo mundo unido na 43. Mas você sabe que isso me lembra?
a época antiga da arrancada. Até chega até a me arrepiar, porque antigamente na arrancada éramos todos assim. Hoje ficou mais competitivo, acaba tendo as coisas, mas é normal de todo esporte, né? É. Mas isso é muito legal. Cleiton, sua expectativa para a próxima edição? Conta pra galera que tá assistindo o vídeo aí. Rapaz, nós vamos vir mais ou menos do mesmo jeito, mas eu tô preparando o carro melhor pra nós pegar Armagedon em Campo Grande, né? Aliás, os caras estão com a faca aí, nos dentes, né? Aí, pra até lá, a gente vamos dar um upgrade bom ainda, pra ver se o Fuca empina ainda, né? É mesmo? Então faz o seguinte, ó. De boa, manda um recado pro Dema ali que tá te assistindo, que ele é o primeiro cara que você pega na próxima edição. Vixe, Dema, o palão é bom demais, mas é o seguinte, né? Eu não vou querer perder, né? Nós vamos pé baixo. Ó, isso aqui não se atenta não, Dema. Cleitinho, desejo toda a sorte do mundo pra você. Valeu. Parabéns, que você trilhe aí um caminho de muito sucesso dentro da lista Área 43 e que a galera possa te ovacionar e te aplaudir muito durante os duelos da próxima lista. Valeu, brigadão. Forte abraço. Top. Pessoal do Pé de Macaco também. Tá aí, ó, um pouquinho da história do Cleiton Maia, o homem do milho atômico.